Fala galera, sejam bem-vindos ao TV Resenha Anime, eu sou o Iago e hoje tem uma novidade pra vocês que são fãs de My Hero Academia, então já vai deixando seu like, se inscreva no canal, é claro, ative o sininho de notificação para não perder nada, porque olha, tem muita notícia por aí, beleza? Então bora pro vídeo. Vamos lá então, galera. A galera que tava no hype aí por Boku no Hero Academia, fique tranquilo, tá? Boku no Hero Academia volta em 2021. A quinta temporada foi anunciada através de uma revista lá no Japão. Tá aí a revista mostrando tudo bonitinho. Eu vou deixar aqui inteira porque vocês sabem como é que o YouTube é chato, né? Tem aquele lance dos direitos autorais. Mas enfim, tá aí a notícia destacada na manchete. Início aí de Boku no Hero Academia em 2021, na temporada de primavera, que na minha opinião é uma das melhores temporadas que tem, né? Das quatro estações do ano, já que, para quem não manja muito, as temporadas no Japão são divididas por estações, a da primavera e do outono, para mim, são as minhas favoritas. Sempre tem muita continuação muito boa na temporada de abril e também na temporada de outono. Eu acho que os caras, eles deixam janeiro, que é mais férias e tal, animes mais leves, e tudo mais, né? E já vem aquela porrada de investimento da temporada de outono. Então, eu acho que a temporada de verão geralmente é uma temporada para dar um gatilho para a temporada de outono, e a temporada de janeiro, que é a temporada de inverno, a mesma coisa. É meio que assim, para dar aquela relaxada e tudo mais, início de ano, e aí depois vem a temporada de abril, a temporada de primavera, e os caras mandam muito bem, trazendo vários animes interessantes. Mas é isso, galera. Essa é a notícia de hoje, né? Muita gente ficou no hype depois do final aí da quarta temporada, com o Endeavor e tudo mais. Eu, particularmente, não gostei do arco da escola. O arco da escola eu achei chatinho, né? A primeira parte foi muito boa, mas o arco lá da escola eu não curto muito, o School Festival, né? Mas enfim, deixa aí nos comentários o que vocês acharam da quarta temporada, o que vocês estão aí esperando dessa quinta temporada, e é claro, deixa aí sugestões de vídeos nos comentários, beleza? Então é isso, galera, valeu, até a próxima e fui!